Está aí. Você que já tirou um gato lá embaixo? Já caiu um gato lá embaixo? Não, já. Atirou? Quem? O Chico. Quem é o Chico? Quem é o Chico? Está ali em vaca. Ah! O Chico tirou o carro lá para baixo. Já viste o vídeo, já faz o vídeo.